Oi, meus maravilhosos, como é que vocês estão? Por aqui hoje é domingo, vamos hoje a Nova York, vamos ver o último jogo de futebol americano em casa da irmã do Robert. Ela reuniu alguns amigos e familiares para sair um pouco da rotina. Cada pessoa ficou responsável de levar uma coisinha. Como vai ser petiscos e essas coisinhas assim mais rápidas e fáceis, eu optei por fazer um pão recheado de frango. Eu vou fazer e vou-vos mostrar. E também um patê de atum. Assim, para quem não gosta de atum, come frango. Ainda não tomamos pequeno almoço, agora vou preparar o nosso pequeno almoço. Vou fazer um pequeno almocinho, vou fazer uma salada de fruta e ovos mexidos. Vamos deixar de enrolação e bora lá para o vídeo. Tenho aqui algumas frutinhas. Eu adoro colocar manga na salada de fruta, mas eu não vou colocar desta vez. Vou-vos mostrar quais frutas que eu vou utilizar. Aqui em casa, no inverno, nós não temos moscas, mas eu gosto sempre de deixar as frutas tapadas com um paninho. Então vou fazer a salada de fruta apenas com banana, kiwi, mandarina e pera. Vou retirar a casca, que está bem madura, e vai ser isso. Vou colocar muita fruta, é só eu e o Robert, senão vão estragar. Eu gosto de fazer salada de fruta e comer logo. Vou colocar aqui um pouquinho de canela, porque eu amo salada de fruta com canela. Amo, amo, amo. Como ainda temos isto de sumo, é uma mistura de frutas. Portanto, olhem, não tem açúcar adicionado. Vou colocar um pouco deste sumo na nossa salada de fruta. Geralmente eu esmago a manga e misturo. Eu vou colocar o sumo. Cada pessoa tem a sua maneira de fazer salada de fruta e eu tenho várias formas de fazer a minha salada de fruta. Mas uma coisa que nunca pode faltar, jamais pode faltar, é um sumo natural. Pode ser sumo de manga ou pode ser sumo de laranja, mas com laranja espremida. E canela. Nunca pode faltar canela. E banana. Banana é algo que torna a salada de fruta mais interessante, mais doce. É top. Fica uma Essa maravilha. salada de fruta já está pronta. Vou deixar aqui. Estão a ver? Simples e fica uma delícia. O Robert está a trabalhar em casa. Não vou mostrar essa parte porque isso tudo, as filmagens da reforma, vão num vídeo separado. Foi buscar um material que faltava. Ele já chegou. Tudo o que eu vou filmar, eu vou tirar o som porque ele vai fazer muito barulho aqui. Só para fazer um omelete simples, coloquei queijo, cheddar, sal e um bocadinho de orégano. Coloquei isto assim para poderem escorrer a água. Vou colocar mais uma lata. Vou agora temperar. Vou colocar um pouquinho só de pimenta e orégãos. Agora vou colocar aqui, vou adicionar os picos. O patê ficou assim, bem delicioso.
E eu vou colocar aqui dentro. Preparei aqui uma manteiga de alho. Vou colocar um pouco de orégãos, apenas. Também vou colocar um pouquinho de salsa. Vou mexer. Cada um vou dar uma pincelada assim. E quando eu chegar em casa da minha cunhada, eu coloco na air fryer só para assar um pouquinho. E o pão também já está. As minhas mãos estão limpas. Este aqui. Vou fazer um buraco. Cortar esta parte de cima. Esta parte vai servir de tampa. E vamos tentar tirar todo o miolo do pão. E ficou assim, olha. E vou fazer o recheio e vou colocar aqui dentro. E depois eu coloco um pouquinho de queijo, tapo e levo para o forno. Já coloquei aqui então uma água, vou fazer um caldo. Já coloquei os temperos, já coloquei cebola, um pouquinho só de azeite. Agora vou colocar os peitos de frango. E depois vou desfiar e fazer o recheio. O frango já cozeu. Como o frango tem osso, vou tirar os ossos primeiro. Tem imensas maneiras de desfiar o frango. Podem desfiar na panela de pressão. Eu não tenho panela de pressão, só mesmo sacudindo a panela de pressão. Isso não funciona, sinceramente, numa panela normal. Eu já tentei e não consegui. Mas este frango, olha, este frango está bem tenro, dá para desfiar bem rápido. Deixei muito tempo a ferver no tempero, ficou maravilhoso. Já tirei tudo, agora vou passar no batedor. Esta é a dica para deixar o frango muito, muito, muito bem desfiadinho, para quem não tem panela de pressão. Olhem só. Desfiadinho. Vou triturar uma cebola e dois dentes de alho. Vou triturar tudo. Este resto que sobrou do pão de alho vou colocar aqui dentro também. Não se desperdiça nada. Bora então aí. Já coloquei azeite. Vou adicionar o frango. Vamos colocar um bocadinho desta água, mais um bocadinho. Este molho já está temperado, mas vou colocar um pouquinho de garlic pepper, alho e pimenta. E vou colocar um pouquinho mais de páprica. Mais um bocadinho. Pessoal, estou a gravar isto com imensa pressa, por isso que eu não estou a passar o passo a passo, mas ao menos ficam com uma noção de como eu vou fazendo. Vou dar um pouquinho mais de açafrão. E vou picar salsa, salsa a gosto. Olha como é que fica. Está delicioso. Vou acrescentar 3 colheres bem cheias de maionese. E um bocadinho também. E 2 colherzinhas de ketchup. Se quiserem podem colocar milho,
podem colocar azeitonas, o que quiserem. Eu tenho isso tudo aqui, era para colocar, mas já não tenho tempo. Vou ralar um pouco de cheddar. Não é preciso muito, só um bocadinho. Mexemos. Que delícia. Agora vamos colocar no pão com a ajuda de uma colher. Pode ser esta colher aqui. E este restante eu vou colocar aqui. Vou colocar aqui cebolinho. Só para dar um toque. Vou colocar um pouquinho mais. Eu não vou colocar no forno aqui. Vai ser no forno, no air fryer, na casa da minha cunhada. Olha como é que ficou. Este é o que sobrou. Vou levar assim. E este pão ficou assim. Aqui já estamos prontos, já estamos quase despachados. Era para termos saído às 3h30, mas olha, já são 4 da tarde. Eu não consegui despachar, eu fiz tudo a correr, como vocês viram aí. Eu não consegui passar o passo a passo a falar, porque ao mesmo tempo que eu estava a cozinhar, o Robert também estava a fazer barulho, estava a trabalhar na casa, usando materiais que faziam muito barulho. Então, muitas vezes eu tive que desligar o som. Mas olhem só, ontem eu lavei o cabelo e olha como é que ficou esta fitagem com o creme amarelo. Olhem para isto. Pá, super gostei. Ai, top. Coloquei uns brinquinhos, um colar, meu relógio, com uma t-shirt normal, básica. Estão bem confortáveis. Como eu não tive tempo de fazer as unhas, agora vou fazer no carro. Vou só pintá-las e colocar creme, porque as minhas mãos estão muito secas. Estive a cuidar das roupas do Robert. Toquei em produtos fortes, tipo, enfim. Quando eu chegar lá, como tenho muitas pessoas que eu não conheço, eu não quero expô-las, por isso eu vou só filmar coisas assim, ou assim mesmo de raspão. Ou seja, um ângulo que não dá para ver as pessoas. E também... Ai gente, colocamos algumas coisinhas aqui. Olha, colocamos gelo no fundo e vou colocar o patê aqui. Assim fica, mantém sempre fresco. Pronto, o Robert também vai levar algumas bebidas. Antes de ir embora, vou-vos mostrar uma coisa. Também comprei estes tupperwares aqui para fazer meal prep. É sobre isso. Comprei mais. Just one second, babe. Assim, só agora de casa. São 4h49 da tarde. Agora, bora lá. Bora que bora. Acabamos de chegar, o prédio já é aí à frente, são 6h30, por isso, olha, chegamos, graças a Deus. E esta vista maravilhosa que ela tem aqui. Saímos agora da casa da cunhada, ainda estamos aqui no apartamento, quer dizer, no prédio. São 10h35, rumo a Connecticut. Foi um momento super top, super maravilhoso. Hora de ir para casa, foi um momento bem passado, rimos muito, comemos bem. E vou finalizando já este vídeo. Gratidão por estarem aqui comigo. Ai gente, espero que tenham gostado destas receitinhas. Tão boas, não é? Testem aí em casa e depois deixem nos comentários se gostaram ou não.
cuidem-se, bebam muita água. E dessas receitas boas, simples e práticas, deixem o vosso gosto, venha fazer parte desta família, inscreva-se no canal se ainda não fores inscrito ou inscrita, não te esqueças de ativar o sino para não perder nenhum vídeo. Valoriza-te e cuida de ti. Um beijo bem grande da vossa Cibele. Vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!